me? Make sense! Informal, coisa. Bom, tô aqui com a banda O Rapa e Falcão, vocalista da banda. Vamos bater um papo rápido com o pessoal. Tamo aí. E aí, já tocaram nos Estados Unidos? Tem interesse de ir pra lá? Fala um pouco aí, vocês já tocaram em Miami ou não? Miami não, nós já fizemos um no Central Park em Nova York, um chama-se Summer Fest, Summer Stage. Summer Stage. Há uns 2-3 anos atrás, mais ou menos. Qualquer lugar, a gente tem feito turnê quase todo ano pela Europa, passa de vez em quando nos Estados Unidos. E a gente tem percebido que essa barreira da língua não existe muito. E o nosso show não é específico para público brasileiro só, sabe? A gente fez um festival em Reading, na Inglaterra, que é o WOMAD, que é um dos maiores festivais que tem, que é do Peter Gabriel. E, pô, a gente teve uma receptividade muito grande. E ali a gente percebeu que o nosso caminho no estrangeiro, na Europa, nos Estados Unidos, ele é bem grande. O problema é que a gente não tem muito tempo. A nossa turnê aqui no Brasil, ela é muito extensa, a agenda é muito cheia. Então fica meio complicado de poder conciliar. Mas, se Deus quiser, a partir de agora, assim, a gente vai pegar todo meio do ano, mais ou menos, tirar um mesinho para fazer uma turnê desse tipo. Vocês sabem que a comunidade está ansiosa, né, pelo show do Rapa, né? Já me comentaram bastante quando a gente estava produzindo o Skank ano passado. Todo mundo na rua falava: e o Rapa, quando é que vem? Aí fizemos Cidade Negra agora, dia 13 de setembro, luau na praia, coisa mais linda, lua cheia, aquela energia. Letra de música é poesia ou não? Como é que vocês acham? Como é que vocês enxergam isso? Acho que letra de música pode ser um montão de coisa, desde que ela se reflita no seu coração, se reflita no que você vive no cotidiano. E acho que a vida do Rapa em 11 anos, acho que se reflete a isso. Tanto no plano musical como no plano social também, que a gente algumas vezes tem oportunidade. Antigamente muito mais, agora apoiando com uma ONG aqui no Brasil chamada Fase, várias comunidades no Brasil. Hoje em dia a gente consegue conciliar nossa música, turnê, com 5 mil adolescentes no Brasil trabalhando com arte. Todos os tipos. Então, assim, a molecada do filme Cidade de Deus teve a oportunidade de trabalhar e ser premiado com a gente no videoclipe Minha Alma, de 99. E aí surgiu aquele buchicho em torno daqueles atores que estavam ali no clipe da gente, Minha Alma. E aí começou a fazer uma oficina em cima desses atores para cada vez mais apoiar eles. Eles já acabaram fazendo Cidade de Deus. Então, assim, a gente tenta estar apoiando e sendo literalmente os caras da rua, os caras que metem o dedo na ferida e de vez em quando sempre está perto da rapaziada. Não, e por falando na música A Minha Alma, eu gostaria de perguntar uma coisa. E esse verso, esse primeiro verso? A minha alma está apontada... E apontada para a cara do sossego. Exatamente. O que que fala? O que que quer dizer isso realmente? É você abrir seu coração todo dia, achar que você não é o único. Você em todos os momentos ser plural, não ser só o único. Não amar só a si mesmo, amar a si mesmo e o próximo, entendeu? E acho que é mais ou menos por aí. Acho que a alma da gente está armada para isso. Acho que a gente sempre teve armado para a música. Sempre teve armado para meter o dedo na ferida e fazer as coisas que a gente sente necessidade. Há 10 anos atrás a gente estava dando calote em ônibus, pedindo pelo amor de Deus para dar a descida no ônibus para poder ensaiar, porque a gente se amava ensaiar. Não tinha nem show, mas tinha ensaio, tinha. E acho que a música Minha Alma reflete muito isso. Acho que era uma época num todo vivida, que agora com o silêncio que precede o povo dá mais uma guinada, tem essa onda de você estar sempre falando do seu interior, né, cara? Falando do amor plural, do amor muito mais do que só um lance de homem e mulher, um amor muito mais de próximo, de amizade, Ah, e legal, e depois desses versos, eu vou até dar uma colada aqui, tá? Rapidinho. Não, o que eu acho super interessante é a letra dessa música. Que ele fala, né? A minha alma está armada e apontada para a cara do sossego, pois paz sem voz, não é paz, é medo. É muito profundo isso. Você está trancado no seu condomínio, você está com um monte de cachorro feroz e tal, você, na verdade, você está enjaulado dentro da sua própria arrogância, né? A gente no Rio tem essa coisa muito, valoriza, e no Rapa tem essa coisa de valorizar muito a rua, o convívio, a gente mesmo aqui, não fora a banda, os técnicos, a gente já é meio que uma família, porque a gente viaja, a gente sabe que a gente, ninguém é autossuficiente, todo mundo depende do cara mais humilde até o cara mais, sei lá, poderoso, se é que pode dizer isso. Então a gente fala, essa letra fala muito disso,
Que não adianta você estar em paz só em você, pra você, e você esquecer que existe o resto das coisas ao seu redor. E a gente tenta um pouquinho modificar esse tipo de situação, até porque a galera aqui vem de lugares completamente diferentes. Lauro da Baixada, o Falcão da Zona Norte, Xandão veio da Paraíba Novo, veio pro Rio Novo. Eu também moro num lugar que a gente está, que tem esse convívio com a rua. Então a gente jamais pode deixar de perder essa coisa que é inerente ao brasileiro, da amizade, do churrasquinho na rua, da coisa da, né, dessa coisa do convívio, né? Jamais a gente pode deixar do Maracanã cheio e sem violência, né? É isso que acho que a letra fala, né? Se a gente for, essa letra realmente os textos do Rapa sempre foram coisas que a gente tenta valorizar, até porque no Brasil você conta com vários caras que escrevem super bem. Não tem por que você... A língua portuguesa é muito rica, não tem por que você não valorizar isso, né? Você tem aí grandes caras escrevendo muito bem, não tem por que o universo pop ser uma coisa chula. Então, a gente respeita a galera que trabalha e tal, mas a gente sempre primou por escrever coisas que dissessem algo pra... Sem querer falar, seja isso ou aquilo, ah, isso aqui é bom, isso aqui é ruim. Não, mas mostrando coisas que a gente se identifica e que ao longo do tempo a gente foi vendo que as pessoas também se identificavam com essas pequenas coisas bem simples e que na verdade são as coisas mais importantes para o ser humano, né? Da família, do respeito, de você poder ter direito a estudar, direito a andar na rua livremente, sem ser achacado pela polícia, ou ser achacado pela bandidagem também, sabe? Então é isso que a gente tenta passar para as pessoas de bom, sem querer ser messiânico, ah não, é isso aqui que é o bacana, isso aqui e valorizando também a coisa rica do português, sabe? Quando a gente tava falando aqui da poesia, né? Não que as pessoas tenham que ser assim, mas a gente fez essa escolha. Então acho que a gente às vezes nem fala de amor, da coisa assim mais óbvia, mas acaba falando de uma outra forma. Como no Minha Alma mesmo. Não, é legal. Com certeza as pessoas percebem essas mensagens das músicas de vocês. Também é a realidade que a gente vive, né, cara? Nosso, no Rio de Janeiro, por exemplo, geografia, você vê de um lado claramente a riqueza, de outro lado a pobreza, entendeu? Você vê isso, de certa forma, essas coisas se misturando no universo, que no cotidiano de cada pessoa. E a gente percebe também que as pessoas, quanto mais elas ricas são, elas têm o hábito de se isolar, entendeu? Enquanto as pessoas pobres, numa comunidade, tem aquele intuito de estar se ajudando, tem aquele lance do vizinho estar passando mal, poder prestar um socorro, ou então precisando de um quilo de açúcar. Existe essa integração, entendeu? Porque, na verdade, as letras do Guru do Rapa são letras do cotidiano de cada um e, consequentemente, as pessoas acabam se identificando, porque nosso som é isso, é som de rua, é o som de cada pessoa, é o som que bate forte no coração de cada ser. E agora, assim, só para fechar, eu sei que é difícil escolher, assim, as melhores músicas, mas eu gostaria de saber, assim, de cada um, uma favorita, rapidinho, do Rapa. Música favorita? No momento, a minha música favorita chama-se Bitterroot Champagne, que o pessoal vai conhecer nesse disco do Silêncio que Precede Esporro. É, a minha música preferida no momento é o Salto, também é do Silêncio que Precede Esporro. Uma vibe. É, pra mim é Ninguém Regula América, uma música que fala muito do cotidiano do brasileiro nos Estados Unidos. Eu tô vivendo o momento de todo CD Silêncio que Precede Esporro. Acho que qualquer uma que a gente pincelar ali tá valendo. Valeu, muito obrigado, galera. Valeu aí.